Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é o professor Rafael Gorapa e vamos para a nossa quinta videoaula de HTML5 e CSS3. Olá, alunos, alunos e aluninhos. Outro atributo importante para a gente estar inserindo na IMG é o atributo alt. Vocês colocarão aqui no fim da origem do arquivo, antes aqui da largura, e vocês escreverão alt igual abre e fecha aspas, e aqui você colocarão exemplo de texto falando sobre a imagem. Esse alt é obrigatório vocês estarem colocando. Isso é muito importante. Porque se a imagem não for carregada, eu vou colocar um 2 aqui entre o O e o G para dar um erro, isso aí forçando ele não reconhecer essa imagem, para a gente visualizar esse texto. Quando a imagem não é carregada, ela aparecerá esse um texto que você colocou. Se essa imagem é o logo da minha página principal, ou de todas as páginas, então eu posso colocar. Estarei apagando aqui. Colocarei logo do site cursos.guarapa.com.br. Então eu coloquei um texto. Estarei atualizando e esse texto aparecerá aqui. Outra coisa importante, porque esse atributo é muito importante, é para pessoas que têm deficiências, igual a pessoa que é cega. Então, normalmente, ela utiliza um programa, ela consegue acessar o site. Ela utiliza um programa que o programa vai falando o que tem no site. Então, talvez ele não consegue visualizar o que é aquela imagem. Mas esse texto, o programa vai falar para ele. Vai falar assim, ó, no início da página que tem um logo, diz que é o logo do site. Então, ele já vai pensar, ah, aqui então é nisso. O banner principal, aqui é o logo do site. Você tem uma outra imagem, que é uma fotografia de uma fruta, vamos dizer, de uma maçã. Então você coloca, fotografia da maçã. É uma imagem sua, então, minha fotografia, meu nome. Então isso é muito importante. Quando eu tirar esse dois aqui, e a referência para a origem do arquivo está correta, esse texto não aparecerá. Aparecerá para quem utiliza esse programa e quando a imagem não for carregada, estarei atualizando e a nossa imagem voltou aqui. Essas opções, tanto de largura e de altura, elas podem ser mudadas. Em vez, pixel é uma unidade de medida, então eu defini como pixel, mas pode ser porcentagem, por exemplo. Então eu quero que ela. Colocarei porcentagem aqui, 20%, tanto a largura e 20% a altura. Essa porcentagem é baseado no tamanho do meu navegador. Estaria atualizando, ele exibiu 20% aqui do tamanho. 20% de largura, 20% de altura. E eu estarei mudando o tamanho do meu navegador. Se eu mudar o tamanho do navegador, a imagem muda também de tamanho. Se eu estiver ampliando, percebo que a imagem amplia. Vamos colocar 50%. E salvar. Aqui estaremos atualizando. Percebam que a imagem ficou maior. Só que ela muda de tamanho de acordo com que você amplia e diminui o seu navegador. Percebo que o título aqui, os textos, eles podem mudar de lugar. Eles podem aparecer mais junto, mas eles não mudam de tamanho. Percebo que o título aqui não está mudando, mas a imagem sim. Estarei agora colocando 100%, para vocês entenderem. Estarei salvando e aqui atualizando. Então, isso aqui é uma outra forma de você mostrar a sua imagem. Ou você pode remover
e deixar o tamanho padrão dela. Se é uma imagem muito grande, como eu já expliquei, você quer exibir ela muito pequena, você edita ela no programa de edição de imagem, programa de design, e você muda isso. Estarei apagando, que não quero mais esse atributo. O Alt eu deixarei, que isso aqui é obrigatório e muito importante. Estarei salvando, atualizando, pronto. A nossa imagem está no tamanho padrão. Agora, nós estaremos inserindo essa outra imagem. Essa imagem menor, que a gente estará modificando o tamanho dela e colocando ela flutuante na tela. Ela irá flutuar. O que que eu quero fazer com essa imagem? Eu tenho um texto, esse aqui, quem somos, e tenho esse conteúdo. Eu quero colocar essa imagem ao lado de cursos. Aqui eu colocarei o comando para exibir essa imagem aqui. Só que eu não quero que ela fique como está aqui. Se ela ficar como está aqui, o texto ficará separado dela. Eu apenas definirei o alinhamento, mas ela não ficará, por exemplo, aqui. Eu quero que ela fique aqui e o texto para o lado. É difícil fazer isso? Não. Nós estaremos aprendendo o comando, o atributo específico para isso. A gente utilizará novamente toda essa tag aqui, img e o alt. Então a gente estará inserindo onde aqui, ó, cursos. A gente vai procurar. Eu quero inserir aqui em cursos. Então eu estarei procurando isso no nosso código. Estarei colocando aqui fora. Estarei colocando sinal de menor e maior. img espaço src igual abre e fecha aspas. E tá aqui a nossa tag. Aqui eu colocarei a origem da imagem. Estarei colocando o underline aqui, como já foi explicado. Logo Cursos Guarapo. Estarei copiando o nome para não estar havendo erros e adiantar. E aqui eu boto o formato dela, .png. Primeiro estarei salvando para vocês entenderem como que ela fica e como ela ficará. Como eu falei, ela está separada do texto. Eu quero que ela flutue aqui à direita. Então existe um atributo para isso. Lembrando do Alt, nunca se esqueça disso. Isso aqui é muito importante. Eu posso colocar aqui logo pequeno cursos Guarapo. E depois dele, eu estarei colocando o atributo style. Esse daqui, o mesmo que você utilizou. Igual, abre e fecha aspas. E aqui dentro você colocará o seu atributo. Aqui essa tag parágrafo, que é referente a esse texto, eu posso separar aqui? Posso. Isso não interferirá na página, como eu já expliquei, mas te ajuda a visualizar melhor o seu código. Então eu separarei aqui para visualizar melhor. Para ele não ficar aqui mostrando esse texto junto com o nosso código. E está aqui. E o que que eu colocaria aqui dentro? Nosso comando em inglês. Float. E dois pontos. Espaço. E eu boto aqui à direita. E como isso aqui, como que eu já expliquei, ele é um comando do CSS. Lembrando que no final dele você deve colocar ponto e vírgula. Então eu coloquei. Então o que que eu falei? Que essa imagem flutuará sobre o texto à direita. Então está aqui. Eu estarei salvando e atualizando. Olha como que ela ficou. Eu poderia botar à esquerda? Posso. Eu posso colocar center? Não, não existe esse comando para center. Somente direita, à esquerda. E se você quiser centralizado, é esse daqui. Você vai colocar uma div. E você vai colocar style, text align e colocar centralizar direita ou esquerda, mas ficará separado do texto. Por quê? Porque só a necessidade desses dois comandos, que normalmente você vai querer flutuando à direita ou esquerda, não aqui no meio do texto. É possível, sim, mas é de outra forma e não estarei explicando isso agora. Então está aqui, flutuar à direita. Eu estarei apenas mudando aqui direita para esquerda. Estarei salvando e atualizando. Está flutuando
à esquerda do nosso dedo. Estarei retornando para a direita. Salvando e atualizando. Pronto. Mas perceba que o texto ele está muito junto da nossa imagem. Eu quero que haja uma separação maior. Então, o que que eu estarei fazendo? Eu estarei colocando um outro atributo. Eu quero atribuir um atributo aqui de margem. Essa margem, ela criará um espaçamento dessa imagem para o texto, que esse texto ficará mais para a esquerda. Se eu quiser que há um espaçamento entre essa imagem e o lado direito do nosso site, eu posso criar embaixo e em cima. Para isso, existe um atributo cada comando para executar. Top, aqui embaixo, direita e esquerda. São todos em inglês. Mas em português seria o quê? Topo, embaixo, lado direito e lado esquerdo. Aqui, no último atributo que você definiu, você vai no fim dele, onde tem um ponto e vírgula. Aqui você já pode inserir outro atributo. Então você estará inserindo de margem. Em português é margem, em inglês esse nome. E aqui você colocará dois pontos, espaço, e você estará definindo qual que será o espaçamento entre essa imagem e aquele texto. Será que pode ser 20 pixels? Pode. Estarei salvando e estarei atualizando. O que aconteceu? Ele criou um espaçamento de 20 pixels para o lado direito, o topo, embaixo e o lado esquerdo. Por quê? Porque aqui eu só coloquei margem. Então essa margem, se eu colocar somente assim, ela definirá um espaçamento em todos os lados da imagem. Agora, eu quero definir somente o lado esquerdo. Então aqui eu colocarei traço left. Então eu estarei salvando e atualizando. Esse espaçamento aqui do lado direito, do lado de baixo e o topo dele não existirá mais, apenas o esquerdo. Perceba agora que existe um espaçamento somente no lado esquerdo. Por quê? Porque eu atribuí. Se eu quiser adicionar mais um atributo, eu posso adicionar. Agora eu quero o lado direito, que tem que ir falando em, existe uma aspas que ela começa aqui e termina aqui. Então dentro desse atributo está tendo vários comandos, que é flutuar à direita. Para a gente estar visualizando melhor isso, a gente pode estar separando eles. Isso não interferirá no nosso código. Aqui esse estilo, eu aperto Enter. Então separei daqui do nosso IMG, mas ele ainda faz parte, porque essa tag ela começa aqui com sinal de menor e termina aqui com sinal de maior. Então isso aqui ainda é uma tag. Mesmo que eu aperte Enter aqui infinitas vezes e separa isso, ela ainda faz parte dessa imagem. Ainda faz parte dessa tag. Eu apenas colocarei desta forma para melhorar como visualizamos o código. Então aqui estou definindo que ela ficará flutuando à direita. Aqui apertarei Enter. Aqui quer dizer que esse primeiro comando termina aqui. Eu posso deixar assim? Posso. Mas se eu apertar Enter e separá-los, não interferirá como é exibido no código, no seu site. Mas isso daqui ajuda como você visualiza o código. Aqui na margem, eu posso apertar a tab ou espaço quantas vezes eu quiser. E está separando isso? Posso. Eu posso colocar aqui? Não importa. Isso aqui te ajuda como você visualizará o código. E esse aqui, essa aspa, o fim dela, ele começa aqui e termina aqui. Então quer dizer que tudo que tiver dentro dela fará parte desse atributo. E eu estarei adicionando mais um comando. Eu estarei separando essa aspa aqui. Estarei voltando e vou adicionar um novo atributo. Eu poderia adicionar esse atributo que ele seja contínuo assim, mas dessa forma nós visualizamos melhor o código e entendemos melhor ele. Então aqui quer dizer que a margem esquerda está 20 pixels, agora quero a margem direita. Então eu estarei colocando lado direito. E aqui eu colocarei 20 pixels. Lembrando
de colocar o ponto e vírgula, que quer dizer que este comando ele termina aqui no ponto e vírgula e aqui continua outro. Então, é dessa forma que se estrutura um arquivo em CSS. Estarei salvando e aqui atualizando. Percebam que agora ele criou um espaçamento de 20 pixels somente no lado direito. E se eu quiser inserir adicionar ainda ao topo dele, eu estarei voltando aqui, apertando Enter, colocando o mesmo comando, imagem top. 2 pontos, 20 pixels, ponto e vírgula. Então aqui o um novo comando, estarei atualizando e aqui em cima ele definiu um espaçamento de 20 pixels, como foi comandado. Então tá aqui. E mais um para concluir. Aqui é a parte de baixo. Estarei colocando 2 pontos, 20 pixels, ponto e vírgula. Estarei salvando e atualizando a nossa página. Perceba que ele criou um espaçamento de 20 pixels embaixo, do lado direito, como eu comandei, do lado esquerdo e do topo. Se eu quisesse fazer isso, eu não precisaria digitar todo esse código. Eu apenas colocava margem e colocava 20 pixels, que ele define a todos. Agora, se eu quero fazer uma modificação personalizada, então eu defino parte por parte da imagem, como se eu quisesse somente embaixo e à esquerda, eu posso apagar esses dois. Voltando aqui, salvando, e estarei atualizando. Então, o que aconteceu? Embaixo tem um espaçamento de 20 pixels e à esquerda também. Isso aqui, pixel, é uma unidade. Você pode usar PT, EM e centímetro. Então existem várias formas. A que eu mais utilizo é pixel e às vezes centímetro. Também você pode colocar porcentagem, como já explicamos lá em cima. Você pode colocar porcentagem e você vai verificando até como que ela fique na forma como você quer. Pode ser 20 pixels, pode ser 40, pode ser 50 ou 40%. Depende do que você quer. Estarei salvando. Não, e a gente já aprendeu mais alguns recursos. Terminamos a nossa videoaula. Estejam atentos ao nosso canal, que toda semana está tendo vídeos. O nosso canal ainda vai fazer um mês de existência. Ainda não fez um mês, já tem 27 vídeos enviados até agora e será enviado mais dois hoje. Então terá 29 vídeos, que dá equivalente a mais de um vídeo por dia. Então todos os dias está tendo um vídeo. Não quer dizer que todo dia teve um vídeo enviado, mas pela quantidade é o que representa. Às vezes vai ter dias que não será enviado nenhum vídeo, mas vai ter dia que será enviado dois, ou três, ou quatro. Então está tendo muito conteúdo, muito vídeo-aula. Aproveitem, é gratuito. Isso aqui eu estou esforçando ao máximo para que ela fique em alta qualidade, para que o conteúdo seja de ótima qualidade. Eu utilizo a referência de uma apostila de uma instituição grande para vocês se tornarem realmente um profissional em desenvolver sites. Você pode estar pensando agora: poxa, já assisti tanta videoaula, já estou assistindo a terceira, já estou vendo a quarta, já estou vendo a quinta, mas eu só fiz isso até agora. Você não só fez isso, você já fez muita coisa, você já está aprendendo muita coisa. Embora você veja um site na internet: nossa, aquele site tem isso, tem aquilo, tem login, tem sistema de busca, tem isso, tem aquela imagem daquele jeito, tem aquele menu, tudo isso você estará aprendendo. Mas ninguém começa aprendendo avançado. Você começará do básico e você vai aprender a estrutura do site, vai aprendendo pouco a pouco. Por quê? Porque, como você percebeu, aqui no nosso site vocês já aprenderam vários e vários comandos. E é importante você estar gravando isso. E para você estar gravando isso, leva um certo tempo.
até que vocês tenham aquela habilidade de pouco tempo, vocês abrirem isso aqui, ele está em branco, e em poucos minutos você já cria um site, já cria a estrutura dele, ou seja, você já tem pronto o código, você copia já a estrutura pronta, cola aqui, e a partir daí já começa a inserir seu conteúdo, criar menu, criar aquilo, insere imagem, criar link. Então é com treino. Não se preocupem com isso e continue estudando. Daqui a algum tempo vocês vão ver o site que a gente vai criar. Tenham um bom dia, boa sorte e bons estudos.